135€, com a qualidade que merece a sua confiança. Veja o Elf, pague sempre menos. Ai, Fred, quase me lembro e não ocorre nada. Nem Frederico. É que oferecer essa jarra de cristal à Cristina é o mesmo que nada. Ainda lhe parto o c... Pensa lá mais um bocadinho. Eu creio que qualquer coisa assim... Ela está a ser toda. Este Natal dá mais de ti. Dá o iPhone 7 desbloqueado com 15 GB de net e a magia acontece. Há mais em nós. Oh, fofinho da voz, esqueceste de dizer que ainda dá para pagar em prestações. Olá, sou o Fala Rápido. Contrataram-me para dizer todas as vantagens do ranking do Livre Plan. Não dá, são muitas. Se ativizador por apenas 170€ mesmo, sem entrada inicial, com revisões...